Helena, que sempre assiste meus vídeos, e a turminha da escola e o Emanuel também, tá? Então eu vou começar aqui, tá? Jogando Lego Marvel Super Heroes. Que tem todo o Marvel e a Lego. Então eu vou jogar pra vocês. Já zerou, né? Já zerou esse jogo, né? Aí tem que entrar. A Maria Rio vai falar. Meu Deus, a Maria Rio fala muito. Meu Deus. The top five floors of the Baxter Building are home to the Fantastic Four. Up-to-date plans are unavailable, as Reed Richards is continuously reconfiguring the layout of his labs. Dr. Octopus, I found it. Destroy them, my Octobot! Give it up, Octavius. It won't be a threat to defeat you. Então, eu tenho que fazer um negócio aqui. Não tá.
jogo da mesa aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo.